Nós já falamos aqui sobre a expectativa do fluxo de passageiros no terminal rodoviário, já falamos sobre a venda de ovos de Páscoa e o comércio, como é que fica? A gente tem informação sobre o funcionamento do comércio na cidade de Picos, que vai funcionar normalmente, pelo menos até a próxima quinta-feira, dia 28 de março. Durante reunião realizada na última semana, ficou decidido que o comércio de Picos vai funcionar normalmente durante a Semana Santa, com exceção da sexta-feira, onde o comércio estará totalmente fechado. Tivemos as reuniões entre os sindicatos, sindicato dos comerciários, sindicato dos lojistas, com a presença do Fé Comércio, mais a Justiça do Trabalho. Então, as conversações adiantaram, mas não lograram êxito, né? Tendo em vista não ter logrado êxito, que, por exemplo, poderia se trocar o feriado do sábado da Aleluia, trocaria por o dia do feriado dos comerciários, né? Então, não houve esse acordo até agora, né? O comércio segue funcionando normal, abre na quinta-feira o dia todo, na sexta-feira é o feriado nacional da Paixão de Cristo, no sábado começa em abertura e na segunda-feira já começa normal. Essas foram as informações e agora eu volto com você aí no estúdio. Obrigada pelas informações.